bastante pessoal aqui. Aliados eliminados. Perdemos o objetivo. Caçem e eliminem as forças hostis na área. O drone está no ar. Enviando. Foi só superficial. Valeu. Não dá para se esconder da própria sombra. Enviando o drone. Não vão nos matar, já somos fantasmas. Isso foi mais que um sucesso. Reúnam-se aqui, pessoal. Captando o sinal da torre de frequência. Estará ativo em breve. Reúnam-se comigo. Drone inimigo sobrevoando. Granada! Merda! Homem ferido! Peguei ele, foi abatido. Tô sob fogo pesado aqui. Nossa atividade inimiga. Em posição agora. Estão atirando em mim! Homem ferido. Parece que doeu. Tô colocando uma mina aqui. Granada! Eu tô encurralado aqui! Hostil abatido. Granada! Tentei ele. Forças inimigas neutralizadas.